Olá, pessoas queridas, boas-vindas a todos, a todas. E hoje a gente vai fazer uma coisa meio diferente aqui, atendendo algumas sugestões, né, que já me fizeram, na verdade, várias vezes, né, e sobre gravar um processo de criação, né, de um vídeo. E é uma coisa que eu também achava interessante fazer e agora parece que surgiu um momento bom aqui para tentar. Então, é o seguinte, eu vou mostrar para vocês o processo, né, de criação de um vídeo mediano aqui do canal, do comecinho, né, desde a hora que eu falo, bom, agora eu vou começar a fazer, até o momento em que ele chega no YouTube para vocês, né? Todo o processo eu vou documentando aqui, claro que só alguns trechinhos, né? E ao mesmo tempo eu vou cronometrar todo o tempo que eu gastar para fazer isso, para que eu tenha uma ideia mais clara também, né? Eu sempre faço algumas contas por cima, mas eu nunca cronometrei. Então a gente vai saber disso tudo quando acabar o processo, certo? Então, quando eu começo o processo, é aquele momento que eu falo, bom, hoje eu vou escolher um vídeo, um texto para gravar, né? E daí então eu venho aqui no meu computador, eu tenho aqui uma lista de pedidos de vocês que eu deixo pronta sempre, né? Essa lista, a maior parte das coisas que estão aqui estão na minha cabeça também. E eu tenho aqui uma pasta com o meu material em PDF, né, para leitura e outras coisas aqui do canal também. Nessa bagunça aqui, mas eu me acho, vocês sabem como é, né? Então tem muita coisa, quase tudo aqui é do Sereníssima mesmo. Tem uma outra pasta que são coisas para o Sonâmbula. E além desse material, tem algumas coisas em livros físicos também, né? Como esse livro de contos dos Grimm, que eu já usei algumas vezes e tal. Então, como é que começa? Eu faço uma média, né, entre os pedidos que vocês me deixam e coisas que eu acho que são relevantes para o canal naquele momento, coisas que eu também estou com vontade, né, de gravar. E às vezes também, quando eu sei que eu vou ter um pouco menos de tempo nos próximos dias, tal, eu escolho uma coisa um pouco mais curta, né? Como, por exemplo, eu estou gravando isso hoje, um dia depois que saiu o último vídeo, que foi a Polegarzinha, né, do Anderson, que foi um vídeo muito longo, tem 35 minutos, me deu um trabalhão, né? A edição de áudio demora muito. Então, hoje, por exemplo, o meu critério vai ser, eu vou escolher um texto mediano para que seja um vídeo de um tamanho médio do canal, que seja ali entre 15 e 20 minutos, algo assim, para a gente ter uma ideia, tá? Então eu vou dar uma pensada, vou ver o que que eu tenho aqui, vou ver os pedidos de vocês e vou fazer essa média toda na minha cabeça, daí eu vou decidir. Então, olha só, eu estou começando esse processo aqui, né? Hoje é dia 3 de agosto de 2020, quase 11 da noite, certo? Então eu vou interromper aqui. Vou fazer esse processo contando a partir das 11 da noite e daí eu já vou marcar quanto tempo eu gastei para decidir e o que mais eu preparar nessa primeira fase eu conto para vocês, tá bom? Vamos acompanhando então. Até já. Muito bem, já voltei. Olha aí o horário. Se passaram praticamente 40 minutos, né? Então eu concluí essa primeira fase, que foi a escolha e a preparação do texto, e foi rápido, né? Porque tem vezes que demora muito mais que isso. Então, o que que eu pensei, o que que eu fiz, né? Eu dei uma olhada nos vídeos do canal e vocês sabem, né? Já devem ter percebido que eu vou alternando um pouco as playlists, né? Quando passa muito tempo de uma, eu volto para ela e assim por diante. Então, o último vídeo foi Contos de Fadas. Aí, antes disso, tinha sido um conto brasileiro. Antes disso, tinha acabado Peter Pan. Antes tinha mitologia greco-romana, daí ficou lá para trás, né, o último vídeo de Histórias das Mil e Uma Noites. Então eu decidi que eu ia achar uma história, né, das Mil e Uma Noites. Fui lá no meu na minha edição aqui e tal, fiquei vendo algumas até que achei essa. Eu tinha pedido aqui, né, uma pessoa me pediu uma história das Mil e Uma Noites. Mas é uma história um pouco picante e também é muito longa, né? Então ela precisará ficar no Sonâmbula e vai ficar para um momento que eu esteja mais
com mais tempo e mais disposição para fazer um vídeo longo como esses últimos, né, que foram tanto pele de asno lá no Sonâmbula quanto a Polegarzinha aqui no Sereníssima, né? Então eu procurei um outro texto, daí eu vi esse que parecia interessante, eu dei uma lida por cima, porque eu também preciso ver se ele é adequado para o Sereníssima, né? Se ele não tem nada muito violento, nada muito demasiadamente sensual, coisas assim, senão já vai para o outro canal, né? Vocês sabem como é. Dei uma lida, achei bom, ele não era muito longo. O problema que eu tenho essa edição aqui, que ela é um pouco aglutinada, né? Eu não gosto de ler direto nela porque, por exemplo, os diálogos, eles são inseridos na sequência da narrativa, assim, entre aspas, né? Então, na hora de ler, não é tão didático, não é tão claro. Então, eu copiei o texto, passei aqui para o meu editor de texto e deixei já a paragrafação um pouco mais didática, né? Um pouco mais clara, que também me ajuda na hora de ler. E também separei, ops, separei aqui os diálogos, como aqui, né? Deixei os diálogos separados, isso também me ajuda muito na hora de ler, porque fica mais clara a sequência na minha cabeça, né? Então eu fiz essa preparação, arrumei uma outra coisinha aqui no texto. Teve um momento aqui que eu precisei fazer uma rápida pesquisa, porque eu vi uma palavra de uma moeda da região e eu não conhecia, então eu dei uma olhada aqui no Google, o tal do Dirham, que aqui em português se chama Dirham, né? Então esse tipo de coisa, às vezes quando eu estou lendo e eu fico na dúvida, eu tenho que parar a gravação e fazer a pesquisa na hora, tal. Então eu já fiz antes, dessa vez é sempre melhor, né? Quanto mais eu deixar preparado o texto, mais fácil fica o processo na hora de gravar. Então para quem quiser saber, no dia de hoje, 3 de agosto, ó, um Dirham está valendo um e R$ 45, real. Enfim, então deixei o texto preparado, né? Aqui no editor de texto ficou com 5 páginas com tudo bem espaçado, assim. Eu fiz a contagem de palavras, quase 1.700 palavras, o que não é muito, né? Desse tamanho vai ficar, pelas minhas contas, vai ficar entre 15 e 20 minutos. Provavelmente, se ficar menos de 15, vai ser bem perto de 15, né? Algo assim. Vamos ver se eu acerto também, né? Porque eu também nunca fiz uma relação muito direta. Mas quando eu pedi para vocês lá aquela vez me mandarem textos, eu pedi até 2.000 palavras por isso, né? Porque é mais ou menos o que fica um vídeo médio do canal, né? Então não vai me dar tanto trabalho para gravar, nem tanto trabalho para editar. Vai ser uma coisa mediana, tá? Então é isso. Então, olha, falei aqui uns 4 minutos, né? Mas essa primeira fase, então, foram 40 minutos de escolha de texto e preparação do texto para leitura. Então, quando eu for gravar, eu vou fazer a mesma coisa, apresentar para vocês como é que eu inicio o processo de gravação e marcar o horário, certo? Vamos ver, eu não tenho certeza se eu vou gravar hoje. Já está indo para meia-noite, eu preciso ver se eu estou disposto o suficiente. Porque uma gravação de um texto assim é pelo menos uma horinha que eu gasto, né? Como ele é um pouco mais curto, talvez eu gaste aí uns 40 minutos, mais ou menos isso. Mas até começar a gravar vai um tempo também, então é cerca de uma hora, né? Eu vou ver. De qualquer modo, quando eu fizer, eu deixo aqui documentado para vocês, tá bom? Então, o próximo vídeo do canal, vocês ainda não sabem, mas será a história da escrava chamada Simpatia, que era uma escrava muito inteligente, muito culta. Muito legais essas histórias das Mil e Uma Noites, né? Beleza, então. Até daqui a pouco e vamos em frente. Olá, aqui estou eu de volta, 24 horas depois, né? Eu acabei não gravando ontem, eu vi que estava um pouco cansado, preferi deixar para hoje, né? Então agora são
11h34 da noite do dia 4 de agosto, e já estou com as coisas preparadas aqui para o próximo passo, que é a gravação em si, né? Então eu vim mostrar para vocês a preparação, o que que eu tenho de preparação feita aqui. Bom, já abri o arquivo, né, que eu mostrei para vocês ontem. Daí eu também abri o editor de áudio aqui, né, que eu uso esse programa que chama Audacity, que é um dos mais comuns, né, mais usado, que ele é muito bom e é gratuito também, enfim. E ele faz esse trabalho de capturar o áudio, né, desse microfone que já está conectado aqui pelo USB, tudo certinho e tal. Então, com esse processo todo arrumado, eu já posso começar a gravar, né? E que mais? Óculos. Óculos, na verdade, é sempre, né? E água, que é bem importante, né? De maneira geral, para qualquer ser humano e para qualquer animal também, né? A água é muito importante. Mas nesse processo de gravação e quem trabalha com voz, né? É sempre importante estar muito bem hidratado. Enfim. Não se esqueçam vocês também, tomem muita água, viu? E é isso. Então tá tudo pronto aqui, tudo ajeitado. É só clicar aqui, né, para gravar e começar a gravar. Depois eu vou ajeitar o microfone mais próximo, né? Eu uso ele assim, aqui bem pertinho de mim, aqui atrás, né, pertinho da boca, que é para dar essa característica dos áudios do canal, né? Porque daí eu não preciso falar normalmente, como eu estou falando agora, que a captação é aqui do microfone que eu espetei aqui no celular, né? O fone com o microfone. Então aqui eu estou falando normalmente, e o fone está aqui perto da minha boca também, então normal. Mas quando eu faço as gravações para você, eu não fa para vocês, né? Eu não faço exatamente assim, eu não falo normalmente, assim, expansivamente, como se eu fosse falar para outras pessoas numa sala maior, né? Eu falo mais um pouco mais recolhido para dar um pouco do efeito do áudio desse tipo de áudio do canal. Eu não modifico minha voz em nada. Eu apenas falo como se eu estivesse falando de perto com alguém, assim, com menor projeção, mas bem normalzinho, porque a minha voz naturalmente ela já é, com certeza, tem essa característica mais internalizada, né? Então eu aproximo o microfone bastante para ter essa captação bem próxima e dar esse efeito mais característico do canal, certo? Então é isso. Então já está mostrado, já está ajeitado. Daqui a pouco eu vou começar a gravar e daí eu vou fazer aquela cronometragem, né, que eu falei para vocês. Quando acabar, eu volto aqui para mostrar para vocês, falar como é que foi e dizer quanto tempo que eu gastei. Tá bom? Então, até já já. Muito bem. Faz aproximadamente 3 minutos que eu acabei a gravação. Agora são, olha lá, meia-noite e 29. Eu acabei de gravar meia-noite e 25. E eu comecei a gravação faltando exatamente 15 minutos para meia-noite, né? Então, foram 40 minutos de gravação. Foi uma gravação relativamente rápida. Como eu falei para vocês ontem, o texto era mediano, né? Um texto médio do canal. E de médio para curto, né? E então por isso, em 40 minutos eu resolvi a gravação, tal. Poderia até ter durado um pouquinho menos, né? Mas aquelas coisas de que a gente não tem controle, né? Tem dias que é um pouco mais barulho, tem um pouco mais de barulho em volta, você tem que esperar cessar um barulho ou outro, né? E hoje teve a primeira parte da gravação estava um pouco tumultuada nesse sentido. Mas enfim, no fim das contas eu tenho aqui então meu áudio, né? A minha gravação, que ela tem aproximadamente 34 minutos. Diminui aqui para ver o arquivo inteiro, né?
Então ela tem aproximadamente 34 minutos, o arquivo bruto, né? O arquivo da gravação completa, com as paradas, né? Vocês veem que tem vários buraquinhos, né? De paradas entre as falas, várias tentativas de fala e paradas. Mas depois eu vou mostrar para vocês melhor no próximo vídeo, quando eu for editar, né? Eu faço um pouquinho para vocês verem. Mas assim, então eu vou pegar esse áudio bruto aqui e vou editar. No final das contas, ele vai ficar bem menor, né? Pela minha experiência, um áudio de 34 minutos, considerando que o começo foi um pouco truncado, né? Com várias paradas e tal, ele vai ficar com menos da metade do tamanho, né? Então, metade seria em torno de 18 minutos, mas eu penso que ele vai ficar com menos de 15. Eu acho que ele fica aí com uns 13, 14 no máximo, pelo que eu estou observando aqui, né? Então vai ser um vídeo de médio para curto, considerando os vídeos do canal, né? Assim, tem vídeos menores, tem vídeos bem maiores, né? Eu precisava até fazer um levantamento, que eu não sei dizer com precisão, mas eu tenho a impressão que a grande maioria dos vídeos do canal fica ali entre 15 e 25 minutos, né? A grande maioria deve ficar por essa faixa. Tem poucos que ficam com menos de 10 minutos, né? E alguns, acho que tem um pouco mais que fica para cima de 25. Então esse vai ser um vídeo relativamente curto, mas os vídeos, né, várias dessas histórias das Mil e Uma Noites são curtas mesmo, né? A pobre Sherazade, ela não conseguia toda noite contar uma história muito grande. Então ela tinha as histórias pitorescas dela, mas muito interessantes, mas às vezes bem curtas, né? Como vocês podem ver nas outras que tem aí. Eu acho que a mais longa delas, original das Mil e Uma Noites, né, que eu já gravei, Alibaba e os 40 Ladrões, que está lá no Sonâmbula à Noite, né, porque ela tem umas passagens um pouquinho mais violentas, coisa leve, mas achei melhor deixar lá, né? Ela é um pouquinho mais longa e tem também o Aladim, né? Que o Aladim ele não é original, das Mil e Uma Noites dessa época, desses contos, desses outros contos, que são mais antigos, né? O Aladim foi inserido na coletânea, no século XVIII por um especialista, um linguista, se eu não me engano. Francês. Ele coletou essa história, né, da tradição islâmica e inseriu na coletânea, e a partir desse momento o Aladim fez parte da coleção das Mil e Uma Noites, né? E o Aladim, na versão que eu li, que inclusive na época eu traduzi para vocês, é uma das mais longas, né? Então é isso. Então tá aqui meu arquivo. Esse daqui, o texto eu já fechei, né? E esse daqui tá salvo já, meu Ctrl S já tá dado. E pronto. Então agora eu vou fechar, porque o processo de edição ali é um pouco mais demorado, então não vou começar agora. Devo começar amanhã. Como não é tão longo, talvez eu consiga fazer relativamente rápido. Mas todas as vezes que eu for mexer, eu vou cronometrar. Mas amanhã, quando eu começar a editar, eu falo com vocês de novo para mostrar algumas coisinhas da edição, certo? Então, por enquanto, eu gastei 40 minutos para escolher e preparar o texto, e mais 40 para fazer a gravação. Vamos lá, vamos contando, né? Então, a gente conversa em seguida e eu devo voltar amanhã. Até já já. Olá, estou de volta. E hoje já é o dia seguinte, né? Estamos no dia 5 para as 11 da noite. Então é normalmente assim mesmo que eu trabalho, né? Um pouquinho cada dia. Quase sempre realmente é à noite, quando as coisas ficam mais calmas, né? Eu dedico um tempo para cuidar do canal. Então agora vocês estão acompanhando isso daí, né? Então hoje eu vou começar a edição propriamente dita.
que é o processo, normalmente o processo que toma mais tempo de todos, né? Daí eu vou mostrar só umas coisas básicas para vocês, assim, e por que que, para vocês começarem a ter uma ideia de por que que é tão demorado, né? Então, assim, quando eu gravo, eu me preocupo muito com a clareza do texto, com as palavras e tudo mais. Então eu não tenho pressa nenhuma, né? Daí eu faço sempre tudo muito pausadamente para eu ter certeza de que ficou claro, né? Então a gravação de um texto é diferente de uma fala como essa que eu estou fazendo agora, que ela é mais solta, mais livre. A gente entende as coisas, mas eu posso comer umas palavras, assim, né? Abreviar. Posso correr, que não tem muito problema. Mas na hora de gravar o texto a gente precisa de maior clareza. Então é muito comum eu usar pausas um pouco maiores do que eu uso quando eu falo normalmente, né? Então, por exemplo, aqui ó, no começo do texto, não sei se vocês vão conseguir ouvir. Conta-se que vivia certa vez em Bagdá um mercador muito rico e acumulado com honrarias e privilégios. Mas Alá o privara. Então, algumas dessas pequenas pontuações, né, que tem a ver com inflexões do texto ou com a própria pontuação, algumas eu mantenho, outras eu preciso reduzir um pouco, né? Por exemplo, Conta-se que vivia certa vez em Bagdá um mercador. essa pausa aqui ela ficou um tiquinho comprida demais, né? Então, o que que eu faço? Eu preciso reduzir ela um pouquinho. Estão vendo? Eu selecionei um pouquinho do espaço, daí eu apago. Em Bagdá um mercador muito. Então agora ficou no ponto ideal dessa vírgula, né, dessa entonação. Depois. Um mercador muito rico e acumulado com honrarias e privilégios. Agora essa pausa aqui ficou grande. Mas De propósito, né? Então, na hora de editar, eu venho e tiro grande parte dela e vejo se tá no meu honrarias e gosto. privilégios. Mas a Tá um pouquinho longa ainda, né? Então eu faço essa calibração aqui na edição, né? Porque honrarias e privilégios. Mas a a gravação em si, né, ela não tem como ficar perfeita com as entonações perfeitas, a rítmica perfeita, né, os espaçamentos perfeitos, a não ser que eu grave muitas vezes a mesma frase. Então acabaria sendo mais trabalhoso ainda, né? Então, para evitar esse trabalho de eu ter que ler cada trechinho muitas e muitas vezes até atingir uma perfeição, digamos assim, eu prefiro gravar naturalmente e atingir o resultado pela edição aqui, controlando as pausas, né? Então, não é que é uma gravação falsa de modo algum, ela é apenas aprimorada na edição, né? Eu já gravo pensando nisso. Além desse trabalho com os espaços, né? Digamos, controlar os espaços, que inclusive uma outra coisa que eu faço antes de tudo, né? É eu dar uma olhada geral assim nesses espaços maiores, que eles não vão servir para nada. Antes de começar tudo, eu vou apagando esses espaçamentos grandes, tá vendo? Porque eles são pausas onde eu tô, às vezes, esperando algum ruído de longe cessar, ou estou lendo alguma coisa no texto para eu entender exatamente o que está escrito, porque às vezes tem alguma construção no texto que é um pouco mais complexa. Ou eu estou tomando água, ou alguma coisa assim, que deixa a gravação acontecendo, né? E às vezes, ou eu estou fazendo um barulhinho, um ruidinho, uma pigarreadinha, alguma coisa. Então, esses espaços assim, eles não servem para nada. Primeira coisa que eu faço é deletar todos e assim por diante, tá? Daí eu volto para o começo lá e faço aquilo que vocês viram, né? Começo a fazer a construção dos espaços, né? E outra coisa que eu faço muito na edição é decidir as versões, porque às vezes eu gravo uma frase, especialmente quando é a voz de um personagem falando alguma coisa, e eu não fico satisfeito.
Então eu gravo depois uma outra versão. Às vezes eu gravo três, quatro vezes a mesma fala, né, de um personagem. Para eu depois na edição eu decido qual o clima que eu quero, que eu achei melhor, assim, né? Qual característica ali da entonação do personagem eu preferi. Então, por isso que a gravação original ela fica muito longa também, né? Mostrei para vocês ontem, essa daqui tá com cerca de 34 minutos e no final vai ficar com uns 15, 14 por aí. Porque além dos espaços, alguns lugarzinhos têm erros também, né? Que eu gravo, tô falando várias coisas, de repente eu erro uma palavra, eu paro, volto, gravo novamente. Ou eu gravei várias opções de um trecho para depois decidir qual eu quero. Então, é essencialmente isso que eu faço na edição. E depois eu também uso alguns efeitos, né? Eu, antes de começar, na verdade, eu passo uma redução de ruídos geral, né? Esse novo microfone que eu estou usando, ele é um pouco mais aberto, ele pega um pouco mais os agudos. Então eu equilibro um pouquinho isso aqui nos graves e agudos. Algumas coisinhas de edição assim bem simples, mas que fazem toda a diferença no final. E daí quando a minha linha da voz, né, o texto está todo editado certinho, eu insiro uma segunda faixa aqui, depois eu mostro para vocês com o áudio, né, que daí é uma outra questão. Normalmente eu já tenho uma série de áudios baixados aqui específicos para esse tipo de trabalho de trilha, né, sem direitos autorais ou tudo certinho. E às vezes eu não tenho exatamente para o tipo de conto que eu estou usando, eu preciso fazer uma busca ou no próprio YouTube, eles oferecem alguns áudios ou em outros sites, né, para achar uma trilha. Às vezes isso também dá um trabalho grande, assim. Nem sempre eu fico satisfeito, eu sou um pouco chato com a escolha da trilha de fundo, né? Então, às vezes toma um tempo também. Então, é mais ou menos isso que eu queria mostrar para vocês. Eu vou então editar. Provavelmente vai ser no mínimo duas sessões, uma hoje e uma amanhã, se tudo der certo. Daí depois que eu tiver com tudo editado, eu volto para mostrar para vocês como é que ficou aqui, como é que aparece depois que está tudo pronto e dizer quanto que demorou, ok? É isso. Então a gente continua aí em breve. Até já. Olá, e aqui estou eu de volta para contar para vocês agora como foi o processo de edição, né? Então, quando eu falei com vocês no dia 5, eu trabalhei meia hora na edição naquele dia, logo depois, no início da edição. Daí, dia 6, que foi ontem, eu não consegui trabalhar no em nada desse projeto, desse vídeo, né? Que é muito normal de acontecer, às vezes fico até mais tempo do que só um dia sem trabalhar, né? Infelizmente nem sempre é possível. E hoje dia 7, então dia 7 à noite, né? Claro, quase sempre eu trabalho à noite, né? Nas coisas do canal. Dia 7 eu finalizei a edição do áudio, né? Então no dia 5 eu gastei 30 minutos para iniciar e hoje eu gastei 110 minutos para finalizar. Então, somando tudo, foram 140 minutos de edição de áudio, o que dá 2 horas e 20, né? E daí vocês podem observar aqui, o áudio final ficou com 16, quase 17 minutos, né? Eu tinha dito para vocês uma previsão de que ele ficaria talvez com 14, 13, 14, um pouco menos de 15, né? No fim ele ficou com um pouco mais de 15, quase 17. Lembram que o áudio original, né, bruto, tinha 34 minutos. Então é mais ou menos aquilo que eu disse, né? Cai pela metade normalmente. E é isso aí, ficou dentro da média. E pela duração, né, quase 17 minutos, ele se enquadra aí naquela média do canal, assim. Entre 15 e 25 minutos, né? Muito bem, então vejam só, um vídeo relativamente curto, né? Mediano. Eu levei 2 horas e 20 só para editar o áudio, certo? Então vocês lembram
Eu demorei 40 minutos para selecionar o texto e fazer, deixar ele preparado. Daí no dia seguinte eu gastei 40 minutos para gravar. E agora estamos com 2 horas e 20 de edição de áudio, né? Então, 2 horas e 20 mais 40, 3 horas, mais 40, 3 horas e 40 até agora, que foi do texto, de escolha do texto até o final da edição, tá? Então, a edição aqui eu fiz tudo aquilo que eu falei para vocês, né? Então, todos os espaçamentos estão feitos assim com detalhe, né? Do jeito que tem que ser, pelo menos na minha concepção, claro. E depois de tudo encerrado, né? Eu faço um backup do arquivo só com Ops. Só com a voz, né? Para ter ele guardadinho e tal. Depois passei também todos os efeitos que eu quis aqui, enfim. E daí tinha já salvo uma trilha específica árabe, né? Para esse tipo de áudio. Às vezes eu tenho algumas trilhas que são do tema, mas não me agradam. Né? Então, no caso, isso daqui me agradou, acho que combinou com o clima da história e tal. Então, não precisei procurar dessa vez, né? Então, o tempo também não aumentou porque eu já tinha feito isso, né? Mas eu nem vou contar um tempo a mais de procura tal, porque eu não saberia dizer quanto foi que eu já estava feito. Então, essa segunda linha aqui, né? Essa segunda faixa é a trilha de áudio. E aqui em cima a gente tem a trilha da voz, né? Esse áudio está bastante aberto, né? Vocês veem na a ondulação dele, né? Está bastante aberto em relação ao áudio. Então eu equilibro aqui, né, no volume. Aqui é o volume da voz, que eu aumento um tiquinho, né? Inclusive ele está em relação ao original. Da gravação ele tá mais 4, né, de ganho aqui. E aqui a trilha está com menos 20, né, em relação ao original. Quando a gente importa o áudio para cá, eu preciso aí baixar bastante porque ela é muito alta, né, muito muito presente. Então esse trabalho também de achar o volume certo, né? Então, aqui o começo soa mais ou menos assim, né? O comecinho tá bem baixinho e tal. É mais o climão, né? Conta-se que vivia certa vez em Bagdá um mercador muito rico e acumulado com honrarias e privilégios. Muito bem. Então, segundo as minhas intenções todas aqui, ele está pronto o áudio, né? Mas ainda vai ter mais uma fase que eu nem vou computar, porque ela é feita organicamente no meu dia a dia, né? Que é ouvir essa faixa em dispositivos diferentes, né? Então, quando eu acabo, eu exporto a faixa como MP3, né? Com 320 kbps de grande qualidade, né? E daí eu faço upload da faixa aqui para uma pasta no meu Google Drive. Então aqui a minha pasta, ó, tem todos os meus áudios, tá vendo? Do canal, né? Em ordem alfabética. A Bela Vasilissa, a Casa Antiga, a Dama e o Leão. E aqui está o áudio de agora, né? A Douta Escrava Simpatia, editado, versão final. Em princípio. Então, o que que eu faço? Com o arquivo estando aqui no meu drive, eu depois, né, hoje mesmo, agora aqui na hora de dormir, eu já ligo no celular, já ouço como é que fica, né, se funciona bem baixinho, se funciona bem no volume máximo. Quando eu estou editando, eu edito com o fone, né, claro, para ver todos os detalhes, mas depois que acaba, eu ouço com o fone trechos, né. Ouço sem o fone para ver como fica o volume no computador. Porque eu sei que muita gente, né, muitos de vocês ouvem com fone,
Mas eu sei que também muita gente ouve sem, especialmente se for à noite para dormir e tal, né? Não dá para dormir com o fone. Então é importante que tenha uma boa qualidade de áudio sem o fone também, que dê para ouvir, né? Especialmente no ambiente mais calmo. Não é o tipo de áudio que você vai conseguir ouvir na rua sem o fone com muito barulho, né? Porque se for assim, não vai funcionar para a proposta do canal. Mas em geral, os áudios são, pelo menos nos dispositivos que eu uso aqui, são bem audíveis sem o fone também, normalmente, né? Se você não estiver muito longe do aparelho, dá para ouvir. Então eu faço esse teste no computador com fone e sem fone, daí eu ouço aqui, né, o arquivo pelo Google Drive, eu ouço pelo menos algumas vezes. Em dois dispositivos diferentes, né? Dois celulares diferentes. Para ter certeza, né? Eu faço esses testes. Eu preciso ficar satisfeito com o volume da voz. Eu preciso ficar satisfeito com a faixa, né, da trilha, se ela não está invadindo demais o áudio aqui da voz, né? Que é uma coisa que, se vocês virem vídeos mais antigos do canal, vocês vão ver que tem alguns exemplos de vídeos onde a trilha está um pouco invasiva demais, né? Isso mais no começo do canal, tal. Com o tempo eu fui ficando mais exigente com vários parâmetros, né, da edição de áudio, de vídeo também, mas especialmente de áudio. Todas essas minúcias aqui, né, de espaçamentos que eu falei para vocês, vieram com o tempo, né? E o equilíbrio também entre essas duas faixas ficou cada vez mais importante para mim, né? Então, se estiver apagada demais, também é ruim, porque daí ouvindo sem o fone pode ficar quase inaudível, né, a trilha. Enfim, eu faço esses testes. Se tiver tudo certo, eu uso do jeito que tá. Se eu achar que tá invadindo demais, eu volto aqui, diminuo mais um pouco aqui, né? Ou aumento mais um pouco, dependendo do caso. E faço uma outra versão, daí eu ouço de novo, né? Isso eu vou ouvindo agora à noite e durante o dia, tal, então isso não me consome tempo específico, né? Mas é uma parte importante também, porque eu só vou editar o vídeo quando eu estiver 100% satisfeito com o áudio, certo? Então é isso, né? Em termos de edição de áudio é isso. Daí qual que é o próximo passo, que eu já vou falar agora, que não vou fazer agora, mas já vou falar. Eu vou buscar as imagens, né? Então, como é que funciona? Eu simplesmente busco imagens na internet, e depende bastante do tipo de história, é muito fácil ou não, né? Então, por exemplo, os contos de fadas mais famosos, eles são muito bem ilustrados, assim, né? Tem, em geral, os grandes autores, os grandes contos, eles têm várias ilustrações muito antigas, inclusive, né? Outras bem modernas, tal. Por exemplo, o último vídeo, a Polegarzinha, tinha uma enxurrada de desenhos, ilustrações, né? De todas as épocas e todos os estilos também, né? Desde os mais clássicos até os mais infantis, né? Que são os que eu menos gosto no sentido do canal, né? Infantis são aqueles bonequinhos mais simples, né? Não sei se vocês imaginam o que eu estou dizendo. Eu gosto mais das imagens mais clássicas, né? Mais detalhadas e tal. E gosto muito das imagens antigas também. Em geral, quando tenho mais imagens antigas, eu dou preferência às antigas, né? Agora, os contos das Mil e Uma Noites, tirando aqueles contos mais famosos, né? Como Alibabá, os 40 Ladrões, Aladdin e tal. Esses contos aqui que eu estou trazendo para vocês aos poucos, eles são desconhecidos, né? Assim, muito pouco conhecidos. Então, um ou outro tem alguma ilustração, mas eu fico buscando com o nome em português, em inglês, variações do nome e tal. Já desenvolvi uns esquemas, né, para procurar. E ele fica realmente difícil de achar, né? Dependendo da história, fica quase impossível, quase não tem nada. E é muito ruim, né? Quando a gente tem sei lá, 15, 16 minutos de áudio com uma ou duas imagens só, né? Eu tento trazer um pouco mais. No começo do canal eu também trazia bem poucas, né? Duas ou três por vídeo, assim.
Mas depois eu fui tendo essa vontade de ilustrar mais, né? Então, como esse conto aqui, por exemplo, eu já sei que vai dar para um trabalho, né? Que eu não vou achar quase nada original de ilustração para ele, mas eu vou precisar buscar algumas imagens. Então, eu busco imagens relacionadas. Né? Se aparece uma escrava, eu vou tentar achar uma mulher árabe junto com um homem árabe, alguma coisa assim, para colocar numa das cenas. E assim por diante, né? Tentando ilustrar um pouquinho que seja, para não deixar o vídeo assim com uma imagem só parada, né? Sempre que eu vou editar o vídeo e a imagem fica parada mais de 2 minutos, assim, eu começo a me incomodar muito, né? Em alguns casos, não tem jeito, né? E em outros casos tem tanta imagem que se eu quiser mudar o tempo todo eu mudo. Daí também vira um exagero, né? Sofri muito com isso com Peter Pan, por exemplo. Algumas passagens do livro são fartamente ilustradas, né? Fartamente. E várias passagens nos capítulos menos conhecidos, pouquíssimas ilustrações, né? Então, se vocês repararem lá, vocês vão ver que eu trago imagens que não são do Peter Pan, mas que se relacionam, né? Eu busquei imagens do fim do século XIX, começo do XX, imagens de mulheres dessas épocas, crianças dessas épocas, etc., para ir recheando, né, para ir ilustrando. Então, o próximo passo aqui vai ser esse trabalho que vai me ocupar um certo tempo, porque não vai ser simples, né, porque é um conto menos conhecido. Então, é isso que eu vou fazer, e daí eu vou voltar para contar para vocês como foi o processo, né, que imagens que eu achei. E quanto tempo levou, tá bom? Só tendo esse trabalho feito de recolhimento e organização das imagens é que eu posso ir para a fase de editar o vídeo, né? Que é a penúltima, na verdade. Depois que eu tô com o vídeo editado, ainda tem a fase final de subir para o YouTube e preparar a descrição, a capa, né? Tem a capinha também, enfim. Mas eu vou contando para vocês, tá bom? Então, por agora é isso. Essa acho que foi a fase mais demorada do processo. E quando eu fizer a próxima, eu volto para contar para vocês. Maravilha! Até breve, então. Até já já, né? Muito bem, olha eu de volta. Já se passaram aí mais de 24 horas, né? Eu estou já no dia 9, 1 da manhã. Mas eu comecei a trabalhar um pouquinho hoje aqui no canal, nesse vídeo, às 11h25 do dia 8, né? Daí virou o dia aqui. Então, vou contar para vocês como é que foi essa fase do trabalho. Bom, hoje eu fui fazer aquilo que eu falei para vocês, né? De buscar e organizar as imagens. Então foi o que eu fiz, com aquela dificuldade que eu também falei para vocês, que o tema, né, da história, por não ser muito conhecida, me obriga a buscar imagens mais gerais, mais genéricas, né, para ir ilustrando o conto. Então foi isso que eu fiz, ouvindo o áudio, para não perder nenhuma parte da história, né, para ter imagens não muito precisas nesse caso, porque não são ilustrações do conto. Eu acho que tem só uma ilustração que é da história em si mesmo, se não me engano, essa daqui que me pareceu. Mais ilustrações árabes, né? Personagens árabes, tal, enfim, que se encaixam, na narrativa. Tem inclusive imagens do Harun, né? Do Califa. Tem algumas imagens, ilustrações dele, né? Mais genéricas, assim. Enfim, eu fiz a busca. Depois que eu faço a busca, eu coloco o áudio para ir ouvindo. Na hora que eu busco, eu já tenho uma ideia das imagens e das partes da história. Depois eu coloco o áudio para ir ouvindo e colocando todas na ordem, né? Então, numerando assim, ó, na sequência da história. Porque quando eu vou mandar essas imagens para o editor de vídeo, elas estando certinhas e numeradas, né? Eu já tenho elas também na sequência certa lá para colocar em cima do áudio. Então,
Eu fiz isso, organizei as imagens. Aqui ao todo tem 17, mais uma ali em cima, 18 imagens para esse conto, né? Ele tem 16 minutos, então vai dar aí mais ou menos uma imagem por minuto, às vezes um pouquinho menos, né? Às vezes um pouquinho mais. Então está organizada a parte da imagem. E o que eu fiz também nesse tempo de trabalho de hoje, eu fiz a capinha, que eu chamo de capinha do vídeo, né? Mas o nome oficial é thumbnail, que é essa miniatura que vocês veem quando sai o vídeo, né? No aplicativo ou na própria página do canal. A gente faz a thumbnail. Daí tem vários tipos, né? Dependendo do canal, dependendo do estilo de cada um. Tem muita gente que não faz thumbnail nenhuma, né? Mesmo canais bem grandes, assim, que tem explosões de visualizações e tal. Eu já vi várias vezes que eles não fazem uma capa, né? Uma thumbnail personalizada, e o YouTube coloca alguma cena do vídeo, né? Como capinha. E, enfim, as minhas capas são relativamente simples, né? Vocês já perceberam que a maioria delas é nesse estilo, assim. Tem algumas séries, os livros, eu coloco os nomes, o nome do livro. A série de contos originais dos Irmãos Grimm, eu também fiz uma capa diferenciada, um pouquinho mais trabalhada, né? Mas, na média, as minhas capinhas são assim, simples. Eu uso esse programa que é o GIMP, né? Esse daqui. Essa é uma raposa, né? Na verdade, nem sei direito. Esse bichinho aqui. Não tá dando foco. Enfim, agora melhorou. Então, eu uso esse programa, o GIMP, que é um editor de imagens bastante bom, com muitos recursos, assim. Acho que ele não chega a ser tão completo quanto o Photoshop. Mas, apesar de eu usar bastante coisa, né, nesse programa, já aprendi a mexer e fazer bastante coisa, a minha utilização, digamos, ela fica num nível básico, né, do que esses programas oferecem. Então, Photoshop seria demais para mim, ele é muito intrincado, né? Então, eu me dou muito bem com esse daqui, porque ele tem muita coisa, muitas opções aqui e tal, e ele é um pouco mais amistoso, né, para uma pessoa que não é profissional de trabalho de imagem e tal. Então eu abro esse documento no tamanho correto, né, que o YouTube pede que seja a thumbnail. Normalmente eu uso imagens que eu já baixei para o próprio vídeo, né, como nesse caso aqui eu fiz uma sobreposição de duas imagens. E trabalho com esse esqueminha das camadas, né? Então vocês veem aqui as camadinhas. Se eu tirar as camadas, vocês vão vendo que vai desaparecendo as coisas da imagem, né? E é assim que ele funciona. Então tem a minha luazinha, que ela vai sempre no mesmo tamanho ali no canto. Daí tem essa camadinha de textura, né, transparente. Essa imagem, outra imagem do fundo, outra imagem do fundo. E também eu faço um tratamento na imagem principal, né? Eu mexo um pouquinho nela para ela ficar mais viva, mais um pouco mais presente, né? E pronto, tá feita a minha capinha. E já tá baixada, né? Eu tenho aqui uma pasta com as minhas capinhas do canal todas, estão vendo? Tudo aqui, né? Então essa tá aqui, ó. Ela já tá aberta aqui, né? Eu confiro, vejo se tá certo o tamanho e tal. E tá aqui, tudo certinho. Então é esse trabalho, né? Eu gastei nesse trabalho de hoje, mexendo com as imagens, baixando, organizando e depois fazendo a thumbnail, foram 85 minutos. Nem foi tão demorado. Porque também, apesar da dificuldade de não achar imagens relacionadas com a história, especificamente, a vantagem é que o conto não é muito longo. Então, eu não preciso. O problema de um conto muito longo é que, às vezes, mesmo conseguindo imagens mais facilmente, como no caso do vídeo anterior, na da polegarzinha, tinha muita imagem, mas a história é tão longa, né, que é o dobro dessa, que
São muitas imagens e na hora de organizar, colocar na sequência demora bastante, né? Então, por isso eu consegui fazer aí em 1 hora e meia mais ou menos todo esse processo de buscar, organizar e ainda deixar pronta a minha thumbnail, certo? Isso já me permite então ir para a fase quase final, né? Amanhã ou hoje mesmo, mais tarde, que é montar o vídeo, editar e renderizar, e daí a fase final vai ser subir para o YouTube. Então já sabem, né? Quando eu fizer, eu volto depois e digo para vocês como é que foi. Tentei dar uma corridinha hoje para deixar tudo pronto para amanhã, porque daí com tudo isso organizado, né? E a história não sendo muito longa, a parte de feitura do vídeo ela não é tão comprida, tão difícil, né? Eu faço mais rápido um vídeo desse tamanho assim, porque é relativamente simples, do que esse tempo que eu demorei para organizar essas imagens todas, né? Mas eu demoro um pouquinho mais aqui para ir mais rápido no vídeo. Porque se eu fosse organizar as imagens na hora que eu estou fazendo o vídeo, seria muito pior, né? Então, eu imagino assim que em uns 45 minutos eu faço o vídeo, consiga renderizar e depois o processo de subir para o YouTube como básico, né? Título, uma descrição básica, a capa já está pronta ali, mais uns 20 minutos eu faço esse trabalho. Eu imagino que você tenha aí mais ou menos mais 1 hora, 1 hora e pouquinho de trabalho. Por enquanto, a minha conta aqui está em 5 horas e 5 minutos de trabalho. Ok? Então é isso. Fica aí e já já eu volto com o trecho mais final, né, dessa história toda, tá? Até já já. Muito bem, então estou de volta aqui e essa é a última parte desse vídeo, que acabou ficando mais longo do que eu imaginava, né? Mas tudo bem, para quem tiver curiosidades, acho que é legal. Hoje é o mesmo dia 9, né? Que eu comecei lá no outro vídeo, era 1 da manhã, agora eu tô aqui perto das 10 da noite. E eu concluí todo o processo, então hoje à tarde eu concluí, né? Deixei tudo pronto. E agora à noite eu tô finalizando o processo, gravando isso para vocês. Então, o que que eu fiz hoje? Primeiro eu editei o vídeo, né? Eu uso esse programa, que é o Lightworks. Mais ou menos pelo mesmo motivo que eu uso aquele editor de imagem, né? Ele tem muitos recursos, mas ao mesmo tempo ele é amigável, né, para quem não trabalha com edições muito complexas, tal. Então, ele serve bem aos meus propósitos aqui. Os meus vídeos são relativamente simples, né, assim. É mais uma cola de imagens sobre o áudio. Então, não exige muitas propriedades, né, de um mega editor e tal. Aqui é a minha linha, né, da edição. Então vocês veem que, bom, primeiro eu importo todas aquelas imagens que eu deixei organizadas, né, como eu falei para vocês. Daí ficam elas todas aqui, incluindo o áudio, né? E daí eu jogo o áudio aqui na janela, ele já passa para cá. E depois eu começo a colocar essas imagens na ordem. Além das imagens, eu uso bastante esse recurso aqui que aparece em cinza, né? São as transições, que o programinha aqui chama de dissolve, né? Que é o que dá esse efeito de ir aparecendo do nada e desaparecendo, né? Como se fosse o fade in e fade out do áudio, né? Então é isso aqui, ó. Daí ele some, né? Vai sumindo, daí eu sobreponho o título. Ah, vocês não estão vendo, né? Vou pôr de novo. Eu tô mostrando só o. Aqui tem a prévia, né? Então, a imagem que aparece, depois se desvanece.
Daí eu sobreponho o título, né? Uma coisa bem simples, bem no estilo de sempre. Raramente eu mudo esse estilão, né? Conta-se que vivia certa vez em Bagdá um mercador muito rico. Isso, então eu vou pondo as imagens naquela ordem que eu selecionei antes e vou decidindo aqui na edição também as transições, né? O tamanho da transição. Às vezes eu faço transições mais lentas, dependendo do ritmo da história, né? Ó, por exemplo, essa daqui tá mais rápida do que essa, né? E o meu computador aqui hoje tá cheio dessas coisas de ficar com a ampulheta aqui no editor de vídeo, enfim. Então eu vou cuidando das edições, das transições, né, das imagens, para decidir o que é melhor naquele momento, né? Algumas transições mais lentas, outras mais rápidas. E assim vai. Daí, bom, bem agora ele resolveu ficar assim, né? E meu editor, eu queria. Pronto. Vou diminuir aqui. Então, essa daqui é a linha total do vídeo, né? Conforme eu vou passando pelas imagens que vão aparecendo ali, né? De acordo com a história, etc. E aqui mais pro final, eu encerro com. Vamos levar para lá. Como vocês já devem ter reparado, né? Começa com o logo do canal. Quando acabou tudo, né? O logo do canal e as informações mais uma vez, né? Com um pouquinho mais de detalhe. Enfim. E sempre ficam uns 20 segundos ali no final sem nada, que é o lugar onde o YouTube insere, quer dizer, eu programo para inserir, né? Aquelas janelinhas de tela final, né? Que é para você eventualmente clicar para assistir uma outra coisa. Então são 20 segundos mais ou menos que eu deixo sempre sem nada no fim. Bom, isso feito, tudo conferido, etc. Eu faço o processo de exportar, né? De renderizar o vídeo. E daí eu tenho ele aqui em MP4, né? Em boa qualidade e tal, tudo certinho. Depois o que eu fiz foi fazer o upload pro canal, né? Então no upload a gente, enquanto o vídeo ainda tá subindo, a gente já vai arrumando essas informações, né? Deixei esse recadinho aqui de feliz dia dos pais, que tá sendo aqui no domingo, né? Dia dos pais. É uma descrição simples, né? Daí eu coloco também a thumbnail que eu mostrei para vocês ontem, né? Que é uma miniatura personalizada. Tá aqui, né, ó. Se eu não colocasse personalizada, o YouTube iria sugerir alguns desses pontos aqui para virar uma capinha, né? Então é importante, eu acho, ter uma capa, mesmo que simples, ter uma capa personalizada. E depois tem uma série de informações que a gente preenche aqui na hora de fazer, né? Tem umas tags, tem que informar se é conteúdo infantil ou não. E, em princípio, meu canal não é um canal para crianças, né? Apesar de ter crianças que aproveitam um pouco o conteúdo, mas é um canal essencialmente adulto, né? E é assim que eu preciso informar para o YouTube também. Depois, uma série de outras informações que eu já completei aqui. E pronto, tá tudo certo para publicar. E eu deixei para gravar esse vídeo agora à noite porque eu quero mostrar para vocês. É uma coisa bem simples, bem boba, né? Mas, enfim, estando tudo pronto, geralmente eu deixo pronto um tempinho antes. Por exemplo, hoje eu acabei esse processo por volta das 4h30 da tarde e mandei o link lá no grupo não, né? No canal do Telegram, que tem um pessoal lá, né? Que eu mando algumas curiosidades, algumas coisas. De vez em quando eu libero o vídeo um pouco antes para eles, às vezes um dia antes, né? Mas hoje eu queria lançar no domingo mesmo, então eu só liberei algumas horas antes, né?
mas poucas pessoas assistiram o vídeo antes, porque também não é o tipo de vídeo que de dia não faz muito sentido, né? É mais à noite mesmo que é legal de ver. Então, ele tá pronto desde as 4h30 da tarde e tal. E eu deixei como não listado, né? Que eu tenho o link do vídeo, posso mostrar, mandar para qualquer pessoa que tiver o link, ele consegue assistir. E agora eu vou publicar, né? Então, eu venho para cá, mudo para público e pronto. A hora que eu clicar aqui em concluído, ele publica, né? Antes de publicar, deixa eu só falar para vocês, eu gastei nesse processo de fazer o vídeo, subir o vídeo, fazer a descrição e deixar tudo prontinho. Eu gastei mais 85 minutos hoje, né? Fazendo todas as contas aqui, cheguei no tempo total de produção desse vídeo de 6 horas e 30 minutos, certo? Então, olha só, né? Um vídeo de 16, 17 minutos, eu levei 6 horas e meia para produzir. Então, daí vocês fazem uma ideia, né, de um vídeo mais longo, por exemplo, o último vídeo, que foi a polegarzinha, né, que é o dobro desse. Então, eu gastei no mínimo o dobro de tempo, né? Então, se você pensar 6 horas e meia para um vídeo de 17. Um vídeo de 34 leva facilmente mais de 10 horas, 11, 12 horas de trabalho, né? E daí vocês façam ideia também das séries, os livros completos, o Peter Pan, né, que vários capítulos eram enormes, né? Por essas coisas que eu demoro muito, porque eu faço tudo absolutamente sozinho, então eu faço um pouquinho por dia, né? Então essas 6 horas e meia foram espalhadas aí ao longo de acho que 5 dias da semana, né? Porque teve um dia, acho que eu comecei na terça. Bom, agora eu não lembro exatamente se foram 5 ou 6 dias. Eu sei que com certeza um dia eu não trabalhei. Então é aquela coisa, né? De 1 horinha por dia, 1 horinha e pouco por dia na média, né? E é isso. Então é um processo artesanal, realmente, né? Vocês percebem que é uma coisa bem delicada, bem lenta, né? Todo o processo é artesanal, eu vou desde do zero. É como fazer uma comida do zero, né? Você não compra nada pronto, você compra farinha e as coisas todas, daí você vai fazer a massa do macarrão lá do começo, né? Você não compra nem a massa pronta. É mais ou menos isso aqui, né? Eu vou do zero. E por isso que demora, mas enfim, do mesmo modo que demora e que é tudo difícil, né? É uma coisa que eu faço com muito, muito gosto, assim, porque eu gosto demais, tanto pelo conteúdo, pelo resultado, etc., e também por vocês, né? Porque eu sei que aí do outro lado tem bastante gente esperando para aproveitar, e quando eu solto, vocês gostam, vocês aproveitam muito. Isso também me dá muita energia para continuar. Então, os retornos que vocês me dão são muito importantes, né? Eles também são, na verdade, eles são parte essencial, né, desse processo e do canal continuar, tal. Porque se eu fizesse tudo isso, né, assim, para não ter o retorno, porque o meu retorno é de vocês, né? Tamanho que é o canal, apesar de ter muita gente aqui, em termos de negócio, né, ele não é um negócio para mim, ele não me retorna quase nada em termos de financeiros, né? Assim, o que eu ganho com o canal é assim completamente simbólico, ele paga assim basicamente o que eu gasto de energia elétrica, não a minha conta inteira de energia, ele paga o que eu gasto de energia com o canal, digamos assim, né? Muito pouquinho. É completamente simbólico. Então nem é uma questão de dinheiro. É uma questão pessoal, né? Do meu gosto, da minha paixão, com a questão de vocês. Então vocês são um componente muito importante
vocês assistirem, vocês me darem um retorno. Mesmo que eu não consiga responder todo mundo, tem horas que acumula muita mensagem e eu não consigo mais responder como eu conseguia nos primeiros anos do canal, né? Nos primeiros anos do canal não falhava uma mensagem sem resposta, né? Agora eu não consigo mais. O canal vai crescendo também, muita mais gente escreve. Mas tem um momento que eu gosto muito que é justamente esse, que é quando eu publico, eu faço uma espécie de plantãozinho aqui, né? Vocês sabem. Eu fico um tempinho falando com vocês, respondendo as mensagens, eu acho muito gostoso. Então esse é o momento que com certeza vocês sempre me pegam online aqui para dar um retorno e ter uma resposta minha, né? Que é o que eu vou fazer agora. Então agora são 10, perfeito. Os meus vídeos sempre saem 9h30, 10 horas, 10h30 no máximo, né? E eu vou soltar, olha lá. Concluído. Agora ele está público. E nesse momento, vários celularizinhos aí estão recebendo notificações do canal. Eu sei que pelo menos alguns de vocês vão ficar contentes de ter uma historinha nova hoje para ouvir. E é isso, meus queridos, minhas queridas. Então, 6 horas e meia de trabalho, temos um videozinho aqui na média, tá bom? Espero que vocês gostem bastante hoje. E daqui a uns dias eu vou editar esse vídeo aqui do que eu tô gravando agora, né? Juntar todos eles e fazer um vídeo dos bastidores para vocês, tá? Espero que gostem também, que tenha sido interessante. É isso. Obrigado por quem assistiu tudo aí, né? Que eu sei que ficou longo. Obrigado a vocês todos por tudo, viu? Pelo carinho que vocês me retornam, pelo incentivo, pelas boas energias. É muito importante para mim. Sempre, tá bom? Continuamos juntos aí. Fiquem bem, cuidem-se muito sempre. As coisas vão melhorar, as coisas vão se iluminar devagarzinho, podem ter certeza. Beijos, abraços para todo mundo. Boa noite aí para a maioria, né? Que eu sei que a maioria vê à noite. E bom dia para quem eventualmente está vendo de dia. Até o próximo vídeo.